Estamos aqui em Paramoti, a casa da dona Erandi. Nós trouxemos essa doação aqui, essa cadeira de asseio, doada pela Secretaria de Saúde do Estado do Ceará. E nós queremos agradecer o Dr. João Danias por mais essa doação, né, dessa cadeira, que vai proporcionar o melhor qualidade de vida para a pessoa. Dona Erandi, se eu só quiser agradecer o Dr. João, que ele vai ver a senhora agradecendo. Muito obrigado por a oferta que o senhor me ofertou. Graças a Deus, que eu estava precisando demais. Acabei de assim, que eu não tenho. Está com 10 anos que eu estou operando, minha mente. Agora eu vou construir através dele, né? Exato, viu? Então, pessoal, até é bom que a dona Erandi, ela disse que ela tem um par de muletas que ela não utiliza, não pode utilizar. Então as pessoas da cidade vêm, né, Dani? Pede para a senhora, usa, depois devolve. E quando outra pessoa precisa, vem e pede de novo, né? Essa série, né? Então é um exercício aqui de solidariedade, uma pessoa ajudando a outra, né? Então eu quero agradecer mais uma vez o Dr. João Danias por ter doado essa cadeira de asseio, né? E com certeza, Dani, vai melhorar a qualidade de vida da senhora, né? Para a senhora poder tomar banho, né? Poder ir no banheiro, né? E quando a senhora precisar de novo, de outra cadeira ou de outra cadeira de rodas, ou se alguém estiver precisando, a senhora pode entrar em contato com a gente, comigo, né? E a gente pega e a gente consegue, viu? Tá certo? Tá satisfeito? Tô. Então, pronto, foi parabéns, viu? Obrigada, viu? Graças a Deus.